Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu organizo os meus acessórios. Já tem um vídeo aqui no canal que eu mostrei, né? A organização e tal. Não mudei muita coisa, mas a coleção meio que deu uma aumentadinha. Então, resolvi mostrar pra vocês de novo. Eu sou completamente viciada em acessórios, eu amo, eu amo comprar, eu amo ganhar. E eu vou mostrar pra vocês então como que eu organizo. E bora lá, deixa bastante like que vai me ajudar na divulgação do vídeo. Vem comigo! Então, gente, eu guardo os meus acessórios aqui no meu armário. Olha, é, aqui nessa parte de cima estão os perfumes. Sempre faço vídeo para vocês, né, falando sobre eles. É, se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo de coleção de perfumes também. Aí, aqui na parte de baixo, olha, eu guardei essa caixinha da Visela para colocar os meus óculos. Então, eu tenho óculos de sol aqui. A maioria é da loja LBA e os óculos são bem baratinhos lá. Eu guardo aqui nessa caixinha. Aqui tem um porta joias que eu já mostro para vocês que eu guardo os meus os meus colares. Aqui tem uma caixinha cheia de decantes de perfumes. Aqui eu deixo esses ganchinhos. Antes eu colocava todos aqui penduradinhos, mas tem uns um que são tão delicados, gente, que eles não que eles embolavam mesmo aqui. Então eu decidi colocar nesse porta joia aqui, nesse mostruário, né, de joias. E aqui eu deixo os que são mais compridinhos, ó. E mesmo assim eles dão uma enroladinha. Na primeira gaveta são só brincos. Como eu tinha parceria com a Francisca Joias há uns anos atrás, eu recebia por mês vários brincos, né? Então, por isso que eu tenho muita coisa, eu tenho o maior xodó com todos os meus acessórios. E por isso que eu tenho também muitas cartelinhas, né? Alguns nem vieram brincos, mas eu guardo a cartelinha pra poder deixar eles aqui, ó, penduradinho. Penduradinho não, de pezinho, assim, ó. Que eu acho que fica mais fácil quando eu for procurar. Daí eu só faço assim, ó, e vou olhando o que que eu tenho. Então aqui estão os brincos mais bonitos, assim, mais glamurosos, olha. Tem rose gold, tem esses aqui de pedra. A maioria é Francisca Joias. Mas eu tenho também esses daqui, olha. É de lojinha, não é assim de marca e tal. Mas mesmo assim eu coloco na cartela da Francisca pra ficar meio que padronizado, sabe? Esse aqui foi de uma coleção de sereísmo da Francisca. Esse daqui é de uma lojinha também, olha. Eu tenho até um, um verde e um, um bege. Então eu vou colocando aqui. Esse daqui minha tia me deu, ela trouxe lá do Japão, mas eu acho que é da Zara. Tem vários, gente. vários. Esse aqui também ela me deu do Japão. Esse daqui também foi da coleção de Sereismo. Acho que foi um dos brincos que eu mais usei na vida. De tanto que ele já tá até um pouco abatido, sabe? Mas eu amo. Esse daqui eu também comprei. Não lembro, acho que foi na Forever. Esse aqui é um dos brincos mais caros que eu tenho. Foi um que eu comprei no Uruguai. Que eu não sabia converter o dinheiro. E eu acabei comprando e ele foi tipo quase 80 reais o brinco. Mas ele é lindo, né? Aí tem mais Francisca. Olha esses, gente. Que coisa mais linda. Esse aqui é daquela marca Balonê. que tem na Imaginarium. Esse aqui é da Forever. Esse aqui é da Isa Day Store. Enfim, tem uns mais lindos que o outro, gente. Eu sou gamada nos meus brincos. Esse daqui eu amo. Olha isso aqui. Comprei numa loja no Polo Shop, aqui em Curitiba. Esse daqui é da Gisele Bijus, que é lá de Minas. Então assim, eu sou viciada em brinco, brinco grande. Quem quiser me agradar pode dar brinco grande. Aqui, ó, o mano tá aqui dormindo, ó. Aqui estão os brinquedos dele, as coisinhas dele. E eu vou mostrar aqui para vocês agora essa segunda gaveta. Eu também guardo as caixinhas da Francisca, olha, para poder Aproveitar, isso aqui é caixinha de outra coisa, mas eu sempre vou guardando as tampas da, das caixinhas, as caixinhas, para poder organizar as coisas. Aqui eu tenho brincos bem maiores, que eles não conseguem nem ficar de pezinho ali em cima, então eu deixo nessa parte. Então tem brinco desses de. É EVA que fala? Não sei se é EVA ou feltro, não sei, mas ele é assim, ó. Bem levinho, mas ele dá um efeito lindo Principalmente quando você tá com uma maquiagem poderosa Então eu tenho vários aqui, ó Eles brilham demais Esses daqui são bem baratinhos, gente Gosto muito Aqui, ó, nessa outra caixinha tem os brincos médios Então são brincos assim que não, não é, que não é nem tão grande nem tão pequeno Então tem vários aqui também, olha Esse eu acho que é da Gisele Bijoux Esse aqui também é da Gisele Gente, olha que coisa linda e tem bastante aqui que é bem antigo, sabe? Mas eu guardo porque eu sou viciada, né? Ó, esse aqui também é da Gisele. Eu acho lindo esse daqui, eu já usei em vários vídeos. Aliás, eu acho que vocês já me viram, né? Em vários vídeos com, esses, com essas peças. E eu deixo aqui, ó, os médios, né? Deste lado, eles estão aqui os pequenos. Eu tô amando esses brincos assim, ó. Tem com esse ganchinho redondo, eu acho que fica uma graça. Eu tenho vários, tenho esse aqui que é de... Parece um dente, né? Um osso, sei lá. Eu tenho assim, que é só uma bolinha. Esse aqui é tão confortável, gente do céu. Tem esses daqui, ó, que é da Isa Day Store. Que ele tem um olho grego, tem umas coisinhas penduradas. Então, eu tô amando esse tipo de brinco. Esse daqui eu ganhei de Natal, da minha tia. Olha, que lindo. Esse aqui fica lindo pra festa, olha. Você põe um colarzão e põe só ele. Ó, tem essa cor aqui também. Esses daqui são baratinhos. Então, esse aqui, ó, é da Francisca, eu acho ele maravilhoso, esse tom de azul. Aí aqui, nessa parte de trás, esse daqui é a minha pulseira da Swarovski, que eu ganhei da minha tia Luciana. E olha como ela brilha, gente, ela brilha demais, demais. Tem os brinquinhos novos da Day Store, ó, da Gisele Bijus que é esse daqui, ó, de olhinho também, com aquela base redondinha. Tem esse aqui, ó. Que é de bastante, bastante moedinha. Esses daqui que eu comprei na loja Cotton. Cotton, On, eu acho que é assim que fala. Ele vem também vários, ótimo para praia. Esses daqui são os mais novinhos. Aqui desse lado, eu deixo todas as minhas pulseirinhas delicadas, né? Fininhas. Essas daqui, elas têm esse fechinho que você ajusta no, no pulso, né? Então. É, é bem mais fácil de, de eu conseguir comprar online, por exemplo, né? Porque o meu pulso é bem grosso, meu dedo é gordo, gente, é tudo assim, né? Eu sou toda grande, então, pra comprar online é muito difícil. E essa daqui com esse fechinho, eu consigo com certeza comprar, porque ela se ajusta. Então, eu tenho vários, tem essa aqui de olhinho, tem essa aqui que eu acho linda, que é só uma pedrinha azul, olha. Então tem de vários tons, tanto prata, dourado, como esse que é um, um tom mais escuro, né? Um ródio. Olha que lindo esse, que é uma boquinha. Aí aqui atrás, olha, nessa caixinha amarela, aqui tem um espelhinho que minha tia me trouxe lá do Japão também. Esse aqui é um porta-brinquinho. E esse daqui é um colarzinho que eu ganhei da minha avó. Deixa eu ver. Quando eu era bem pequena, eu era bem pequenininha. E aí eu guardo aqui. E aqui nessa, essa aqui é uma caixa, uma tampa de caixa, né? Eu guardo a minha paixão, que é, é argolas. Eu amo, gente. Tem tanto das pequenininhas, olha. Com pedrinha preta. Tem essa daqui, que é uma das que eu mais uso também. Que é da Francisca Joias, com bola grande. Essa aqui é da Forever, que é um coração. Tem as mais simples, tem essa daqui, que parece um. Uma corrente, né? Um negócio assim. Essa daqui é cheia de bolinhas. E tem as, as com pedraria, essas coisas, né? Essa daqui foi uma que eu ganhei recentemente no Amigo Secreto que eu participei. E ela é toda com detalhes, olha. Linda demais. Então, a argola é uma das coisas que eu mais uso, assim. Também tudo separadinho com caixinhas, com tampa de caixa. Aqui tem umas coisas que são maiores, olha. Como esse bracelete. Olha que coisa mais linda, gente. Que maravilhoso. Esse daqui eu comprei na Forever, eu até usei no Natal desse ano. É um, um bracelete. Tem esse essa choker aqui de corinho. Tem esse mix de pulseiras assim, que é legal usar na praia. Tem esse colarzinho aqui de bolas, tem colar de bola verde. Então aqui são as coisas maiores, né? Que eu deixo aqui. Esse daqui eu re ganhei recentemente de uma loja que ela faz assim com corda, gente, é a coisa mais linda pra usar no no verão também. Aqui eu deixei as coisas mais verão também, olha: pulseirinha para usar na praia, os colarzinhos de miçanga. Até eu vou tirar aqui de novo para poder levar para praia. É, esse daqui é uma bandejinha que eu coloquei as minhas pulseiras. Aí tem essas pulseiras aqui que imitam a Pandora, que eu comprei no AliExpress. Tem essa daqui, ó, que eu comprei numa loja, que ela é dourada, também imita a Pandora. Essa daqui eu acho a coisa mais linda, ela também é bem praia, né? É tipo praia chique, pra você sair à noite na praia. Porque ela é linda. Tem essa aqui também, essas daqui são da Gisele Bijoux, olha. Mas faz muito tempo, acho que ela nem faz mais, gente. É, essa daqui também é da Gisele, que eu acho a coisa mais maravilhosa. Essa pulseira, gente... E aí, ficam aqui em cima. Aqui embaixo eu coloquei brincos mais divertidos. Aqui do lado também, coisas mais de verão. Olha esses brincos de plástico, assim, de acrílico. Esses brinquinhos, assim, bem sereísticos. Esse daqui eu comprei numa loja aqui em Curitiba que chama Versátil Acessórios. Maravilhosa essa loja. Esse aqui também. Então, aqui são as coisas bem mais verão. Essa aqui eu comprei recentemente na Ilha do Mel, que eu fui agora passar o ano novo. Olha que linda, gente. Mas ela já tá pretejando. Porque eu fui pra praia com ela, né? Óbvio que é pretejar. Assim, brinquinho, ó. Essa aqui é da Versátil também. Então, aqui, aqui, essas duas aqui são coisas mais verão. Aqui atrás é achados e perdidos. São brincos que estão sem par. Que estão estragadinhos. Ai, eu amava tanto esse aqui, gente. Eu não sei onde quem fez o par dele. Mas tá jogado pela casa. Então, ele fica aqui. E aí, se eu achar, eu volto pro lugar dele, né? Aqui deste ladinho, coisas de cabelo. Tem as presilhinhas, arquinho, coisa para amarrar o cabelo. Essa aqui eu amo, gente. Olha que fofa. Que é uma presilha assim, ó. Então, aqui fica tudo coisa de cabelo. E aqui os anéis. Aqui estão os anéis maiores. Gente, olha esse anel. Minha unha está quebrada. Então, esse aqui também é lindo, da Gisele Pijus, A maioria aqui é da Gisele, olha. Maravilhoso. Olha esse. Eu comprei no eBay. Faz muito tempo, ele nem serve mais, meu dedo. Esse aqui eu ganhei no, na 25. Comprei alguma coisa na 25, e veio de brinde esse daqui eu comprei no AliExpress um kit que vem vários e eu acho lindo esse daqui que é um uma prata meio envelhecida para usar na praia esse aqui eu não lembro se é da Gisele ou da Francisca mas é lindo demais e aqui são os meus anéis deixa eu tirando aqui essa bandejinha aqui de anel eu comprei no AliExpress tem muitas lá aliás estou até querendo comprar outras para colocar aqui tipo lá tem de de pulseira de anel de tudo então, eu tava querendo comprar mais. E aqui tem o resto dos meus anéis, olha. Esse daqui foi o um anel que eu usei na minha formatura. Olha esse, que poderoso. Não é de ouro, tá, gente? É uma semi-joia. Tem anelzinho da Mauro Bijuterias, da 25. Esse aqui foi da Mauro também. Eu achei ele muito lindo, olha. Que coisa maravilhosa. Nem parece que eu paguei 3 reais. Aí, tem aqui todos os meus anéis, olha esse kitzinho aqui, eu comprei tudo no AliExpress, e fica muito lindo, gente, você colocar vários assim, sabe? Nem parece que você pagou dois dólares no, no kit. Então, aqui estão todos os meus anéis, esse aqui minha mãe comprou para mim lá na... em Aparecida. Esse aqui eu acho lindo também, mas não lembro de onde que eu comprei, eu achei lindo demais. Enfim, guardo tudo aqui no cantinho. E aqui na última gaveta eu tenho. Esse daqui é um negócio para você colocar na mala, para diferenciar a sua mala, sabe? Ele é da Disney. Aí eu tenho os meus cintos, vários cintos. E aqui tem os meus arquinhos da Disney, que eu tenho dois: aquele rose gold e esse aqui clássico, com brilho. Tem algum porta-óculos? Aqui nessa bolsinha tem várias coisinhas de amarrar o cabelo, cartinha de seguidora. Essa, Esse monstruário aqui de joia, esse porta-joia, não sei como chama, eu comprei no Mercado Livre. Lá tem menor, quem quiser, né? Então é só você virar assim, ó. Colares já ficam todos no lugar, assim. Você pendura ali, ó. E eles não enrolam, não embolam. Meu Deus, eu demorei muito para desembolar, gente, esses colares. Então aqui tem vários. Olha esse daqui que eu ganhei da minha mãe. Que é eu e o Maninho. Tem aqui os as chokers, né? Que são mais grudadinhas no pescoço. Esse daqui eu amo. Coloridinha. Aqui já tem os médios. Tem de cachorrinho, de olhinho grego, olha. Esse daqui é até par de um brinco que eu mostrei para vocês. Que tá ali. Da Isa Day Store. Esse daqui, olha, eu não lembro de onde que veio, gente. Infelizmente. Mas ele é aquele locket, né? Que você coloca aqui dentro coisinhas que tem a ver com você. Eu já recebi pronto, né? Mas é bem legal. Tem da Pandora também desse aqui. E aqui tem os mais escuros, prateados, olha. Esse aqui eu ganhei de presente. Eu não lembro se foi da Simone ou da Rosana. Elas me deram juntas. E aí eu, eu esqueci de quem que eu ganhei. Mas eu amo demais. Tem esse aqui que é choker. Ó, aí aqui tem uns colares que são maiores, que eu coloquei nessa parte aqui de baixo. Esse aqui eu até usei no Natal agora. Tem uns outros aqui que não deram para pendurar, sabe? Mas eu gostei de ter colocado eles aqui, porque agora ficou mais fácil para eu utilizar, sabe? Aí você só dobra aqui, ó, e pronto. Dessa parte aqui do lado dá pra você colocar brinquinhos e aqui dá para colocar anéis e aqui embaixo você põe o que você quiser, né? Mas eu vou deixar por enquanto assim, só os colares mesmo, que me dão muito trabalho. <laughs> e por fim, a minha nova paixão do momento, Pandora. Eu ganhei de Natal e aniversário e agora eu tô viciada. Mas eu vou fazer um vídeo específico, deixa eu só abrir aqui para vocês, vou fazer um vídeo específico sobre isso, tá? Se vocês quiserem, claro. É, falando de Joias, assim, sabe? Coisas mais carinhas. Então, aqui esse porta-joia eu ganhei de Natal. Aqui tem algumas coisinhas, mas se quiserem eu mostro direitinho para vocês em outro vídeo. Antes de acabar o vídeo, eu separei cinco perguntinhas que vocês me fizeram lá no Instagram. É, a primeira é qual peça que eu tenho que é mais antiga? E eu, tirando assim, aquele que eu ganhei da minha avó, né? Que eu já mostrei pra vocês que tá aqui, que é uma peça antiga. É, eu acho que a minha peça mesmo, que eu comprei mais antiga, é essa daqui, ó. Essa daqui é a peça que eu comprei acho que mais de 10 anos. Vendia, era a mãe da minha amiga Luma, a Lucy. E ela vendia semijoias na época e eu acabei comprando. E é um dos meus brincos favoritaços. Eu amo demais, eu ele lindo. Eu amo franjas. Outra coisa que me perguntaram: qual é a peça mais cara que eu tenho, né? E eu acho que tá aqui na minha na minha bolsinha da Pandora. Este anel aqui que era da minha avó, que ele é de ouro, e eu fiquei com ele de herança. <laughs> ele é muito lindo, este aqui com certeza é a peça mais cara que eu tenho. A peça mais barata é muito difícil de eu saber porque eu compro muita coisa barata também. Também me perguntaram qual foi a coisa mais recente, né? A mais recente foi esse daqui, ó, que eu ganhei da minha tia agora que eu fui para Ilha do Mel final do ano. E aí ela me deu, ela comprou lá. E olha como é feito, gente. Parece uma árvorezinha, né? E é feito com pedrinhas e, sério, eu não sei do que que é feito, mas é muito, muito delicado, muito lindo esse brinco. Também me perguntaram para mostrar alguma coisa que tem história. A coisa que tem história, gente, eu acho que é esse, na verdade esse daqui, ó, que é a pulseira que eu trouxe do Japão. Que a gente parou num posto e eu vi isso daqui. Na verdade, eu não sei se é pulseira. Eu uso como uma pulseira, ele dá certinho. Mas ele tava assim como se fosse chaveiro, sabe? E aí, quando eu vi, eu falei: meu Deus, que coisa mais linda. E tem tudo a ver, né? Com o Japão e tal. Esse dragão, achei a coisa mais linda. Esse aqui tem história. Então esses são os meus acessórios, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo. Qual o seu acessório favorito? Se é brinco, se é anel, se você também é louca, assim como eu. E é isso. Deixa bastante like, vai me ajudar demais. Um beijo, até a próxima. Tchau!